Olá amigos, estamos de volta para mais um vídeo. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva agora e compartilhe não apenas este vídeo, mas os outros vídeos do canal com seus amigos, com quem você acha que irá se interessar pelos assuntos. Hoje nós iremos falar sobre uma ilustração que é muito utilizada pelas testemunhas de Jeová e a ilustração do professor e do aluno, que se encontra no livro O que a Bíblia Realmente Ensina, que é um livro de estudo usado por elas. E na página 110 nós encontramos esta ilustração, o professor e o aluno. É sobre isso que nós vamos falar nesse vídeo, ok? Pois bem, a Torre de Vigia, ela ensina aos seus seguidores que o próprio diabo desafiou a Deus. E para que se provasse que a acusação do diabo era infundada, Deus abdicou de sua soberania e entregou o governo da sua criação terrestre de mãos beijadas para Satanás, para que ele tivesse a oportunidade de provar suas afirmações através de uma experiência com a humanidade que levaria milênios. Tal atitude divina, segundo a visão TJ, tenta explicar a questão da existência da dor e do sofrimento. Mas para nós, evidentemente, tais afirmações são ridículas e sem nenhum cabimento. Infelizmente, para a grande maioria das pessoas que recebem instrução espiritual da Torre de Vigia, esta doutrina parece fazer algum sentido, e para que os leigos estudantes das Testemunhas de Jeová entendam melhor este dogma, em seu livro de estudo básico O que a Bíblia Realmente Ensina, usa-se uma ilustração bem conhecida. Trata-se da ilustração do professor e do aluno. Vamos ver. Imagine o professor explicando aos alunos como resolver um problema difícil. Certo aluno, esperto, porém rebelde, afirma que a explicação do professor está errada, insinuando que o professor não é capacitado. Esse aluno rebelde afirma que conhece um modo muito melhor de resolver o problema. Alguns na classe acham que ele tem razão e também se rebelam. O que o professor deve fazer? Se expulsar imediatamente da sala os rebeldes? Como isso afetará os outros alunos? Não acharão que o colega rebelde e os que o apoiam estão certos? Todos os outros alunos na classe talvez percam o respeito pelo professor, achando que ele teme que aqueles rebeldes possam provar algum erro. Em vez disso, porém, o professor decide deixar que ele, o rebelde, mostre à classe como resolveria o problema. Jeová fez algo similar ao que fez o professor. Lembre-se de que os rebeldes no Éden não eram os únicos envolvidos. Milhões de anjos observavam o que acontecia. O modo como Jeová lidaria com a rebelião afetaria muito a todos aqueles anjos e, por fim, a toda a criação inteligente. A ilustração, ela parece lançar muita luz sobre o assunto e é facilmente aceita pelos que estudam as suas publicações. Através desta ilustração, as TJs inculcam seu ensino de que Satanás, Adão e Eva rebelaram-se contra Deus, afirmando que sua maneira de governar era injusta e que poderiam viver muito melhor sem ele. É o que vemos na página seguinte. Página 109. Por dizer que Deus é um mentiroso que nega o bem a seus súditos, Satanás acusou Jeová de ser um mau governante. Ele deu a entender que a humanidade se sairia melhor sem o governo de Deus. Isso foi um ataque à soberania de Jeová e ao seu direito de governar. Então, tal atitude supostamente poderia criar dúvidas na mente dos santos anjos. A atitude de Adão, Eva e Satanás de se rebelar contra Jeová e afirmar que a maneira dele governar não era a maneira correta. Então, os anjos, observando atentamente o desenrolar dos eventos relacionados ao início da existência humana, ficariam com aquilo na cabeça. Segundo o conceito das testemunhas de Jeová. Assim, abdicando Deus de sua soberania, entregando a Satanás o direito de governar sua criação, o Deus Todo-Poderoso estaria como aquele professor,
fornecendo uma oportunidade para que com o tempo todos percebessem claramente que a rebelião era um erro inominável e que suas acusações eram totalmente infundadas. Afinal, depois de milênios de muito sofrimento e de sangue derramado de bilhões de seres humanos, Deus seria finalmente declarado inocente por via dos fatos. Pois bem, nós vamos analisar, né, os vários problemas que esta ilustração apresenta em sua concepção e como ela mesma se torna um tiro no pé de um dos principais dogmas das Testemunhas de Jeová, a doutrina de que Satanás é o governante supremo do mundo. A ilustração faz crer que o professor pode ter a sua maneira de ensinar contestada por um simples aluno. Já parou para pensar em algo assim? Não se trataria, porém, de uma questão comum, corriqueira, relacionada à instrução escolar, mas a pontos vitais que comprometem a própria formação acadêmica do professor. Mas espere, afinal, que tipo de professor é o professor da ilustração? Seria um professor de nível primário, ensinando coisas infantis e elementares a cientistas renomados internacionalmente? No caso da aplicação espiritual, como Jeová Deus se classificaria em relação a Satanás, o seu suposto desafiador, de acordo com a ilustração usada pela Torre de Vigia? O professor é alguém muitíssimo limitado, cujo conhecimento ou maneira de ensinar pode ser contestado por um simples aluno mal-intencionado. Mas e se este professor fosse simplesmente a maior autoridade mundial sobre o assunto em questão? Teria o aluno se levantado para contestá-lo? Ou não teria o professor refutado o aluno facilmente no mesmo instante, sem que este precisasse ter ido ao quadro negro? Ora, certamente que sim, e já notamos um erro grave nesta ilustração logo de cara, pois não podemos comparar a Deus com um simples professor. Deus não tem limite de conhecimento e não há de fato nenhuma de suas criaturas que esteja apta ou tenha a mínima condição para contestar sua capacidade, sua soberania ou a sua maneira de governar e ensinar. Deus é o especialista supremo de eternidade a eternidade e sabe todas as coisas. Ele não é um professor despreparado, como a ilustração infeliz da Torre de Vigia procura inculcar. Além do mais, podemos dizer que este professor da ilustração, ele é um professor sem noção, um professor negligente. A ilustração do professor e do aluno é fraca e definitivamente não poderia sequer ter sido cogitada para criar um parâmetro de comparação desta natureza. As consequências da suposta abdicação da soberania divina são além de medida. Por exemplo, imagine se o aluno rebelde, apoiado por outros alunos na escola, começasse na sala a xingar palavrões, quebrar cadeiras, riscar o quadro, explodir as lâmpadas, espancar os demais alunos da sala. O que iria fazer o professor? Ficaria de braços cruzados, com a desculpa de que está aguardando o tempo que ele deu para que o aluno provasse a sua acusação? Me parece que a suposta questão levantada por Satanás, segundo o dogma TJ, não é algo tão corriqueiro, uma vez que bilhões de seres humanos têm perdido a vida nos milhares de anos que decorreram a criação do homem até os dias de hoje. Como é então que um Deus todo-poderoso e todo-sábio poderia dar a uma criatura equivocada e maléfica tal poder de destruição por um mero capricho existencial? Sendo Deus todo-sábio e sabendo antecipadamente que a ação do diabo acabaria por criar e trazer mais problemas e sofrimento do que benefícios à humanidade, por que teria ele aceitado esse suposto desafio?
Não seria isso uma prova de sua incapacidade? E o que dizer dos anjos? Será que em algum momento os seres perfeitos que habitam os céus poderiam duvidar pelo menos um instante da bondade do Criador? A resposta a essa pergunta é um sonoro não. Os anjos jamais duvidam do caráter do Pai, pois se isso fosse possível, ele não seria Deus. Analisando o ponto de vista colocado pela Organização das Testemunhas de Jeová, nós chegamos a entender que Deus, para dissipar qualquer dúvida quanto às suas intenções, desceu, por assim dizer, de seu pedestal universal e deu humildemente consideração à mais iníqua e perversa de todas as suas criaturas. E fez isso porque, mesmo sendo Deus, ainda havia sérias dúvidas a respeito de sua honestidade, principalmente entre os anjos que, por incontáveis eras, viviam ao seu lado. Francamente, tal conceito é patético e é desprezível. Repetidas vezes, a Torre de Vigia afirma que o Pai Celestial deve ser imitado. E dizem que eles imitam o Pai Celestial no trato com os fiéis do seu rebanho. Mas há fatos comprováveis que nos levam a comprovar que ela, na verdade, demonstra uma atitude totalmente contrária à suposta maneira de agir de Jeová. Na ilustração do professor e do aluno, segundo a aplicação, o professor não contestou os alunos rebeldes, mas deu-lhes o giz e a lousa para que, diante de todos na sala, pudessem provar com fatos as suas alegações. Ensinam assim que Deus certamente age da mesma forma, dando oportunidade aos acusadores para, de maneira livre e pública, apresentarem provas e fatos que corroborem as suas afirmações. A Torre de Vigia, ao contrário do que prega, não está disposta a aceitar qualquer crítica feita por alguns dos seus alunos ou seguidores. Se algum suposto membro rebelde se levantar na organização do corpo governante e afirmar que sua liderança está enganada ou que sua maneira de conduzir as coisas é questionável e que algo precisa mudar, a sua ação é bem diferente da suposta atitude de Deus em relação ao diabo, Adão e Eva. Ao invés de permitir que um membro crítico possa publicamente, no âmbito organizacional, provar se suas alegações são válidas e permitir que os demais membros evitem nutrir dúvidas em suas mentes, assim como afirma que ocorreu com os anjos lá no princípio, os anciãos da Torre de Vigia são orientados a expulsar e silenciar qualquer um que se atreva a questionar as suas doutrinas ou forma de governar. Assim como você vê na ilustração, se a sociedade Torre de Vigia diz para os seus servos que 2 mais 2 é igual a 5, elas não podem dizer que esta conta está errada. Precisam aceitar que 2 mais 2 é igual a 5. A soberania de Jeová pode ser tranquilamente contestada por qualquer um, pelo diabo, pelos anjos, pelos homens pecadores, mas a soberania do corpo governante não pode ser alvo de contestações. Milhares de pessoas ao redor do mundo têm se levantado com motivos válidos para criticar a maneira da Torre de Vigia governar e denunciam seu legalismo autoritário. A estas pessoas, no entanto, não é dada uma oportunidade de ir ao quadro negro da organização e provar suas alegações. Neste quadro negro, apenas uma classe de pessoas pode escrever e apagar. E esta classe é a classe do corpo governante. Se a Torre de Vigia diz para os seus membros, para os seus seguidores, que 2 mais 2 é igual a 5, elas não podem contestar. Elas não podem dizer que esta conta está errada. Elas precisam aceitar que 2 mais 2, segundo o ponto de vista da Torre de Vigia, é igual a 5. As pessoas consideradas pela liderança da organização como alunos rebeldes têm despertado dúvidas na mente de muitas testemunhas de Jeová sinceras, assim como os anjos supostamente duvidaram de Jeová nos dias de Adão e Eva. Porém,
ao invés de deixar seus seguidores livres para verificar as declarações dos críticos e considerar suas provas, a Torre de Vigia faz exatamente o contrário, hein? Procura silenciá-los e isolá-los dos outros membros. Supostos rebeldes são desassociados para ficarem incomunicáveis, sendo então taxados de mentirosos, caluniadores, apóstatas e de doentes mentais. Membros das Testemunhas de Jeová que estão ativos são ameaçados de expulsão e ostracismo caso deem ouvido às declarações de ex-membros críticos e ainda são proibidos de aceitar qualquer material vindo de fora da sua organização. Certamente, de acordo com o ensino da Torre de Vigia, não foi assim que agiu o soberano do universo, Jeová Deus, quando confrontado com o suposto desafio de Satanás. Ele não procurou calar o diabo nem expulsá-lo do céu. Tampouco Deus ameaçou desassociar os anjos que tiveram dúvidas diante deste desafio. De acordo com a Torre de Vigia, o diabo continuou a ter acesso ao próprio céu e a reuniões especiais onde podia conversar com o próprio Criador. Para isso, usam várias passagens da Bíblia como as que encontramos no livro de Jó. Não há e jamais existirá na organização da Torre de Vigia qualquer interesse em seguir o modelo deixado por Deus. E se algum aluno rebelde desafiar a liderança divinizada do seu corpo governante ou seu professor maior, será imediatamente expulsa da sala de aula. E se algum outro aluno ou membro nutrir dúvidas sobre as reivindicações deste, será igualmente obrigado a se retirar.